super novidade, a oportunidade de você fazer 7 cursos pelo preço de 1. A promoção que já era boa ficou ainda melhor nesse mês de novembro. Vem que no Botão Saiba Mais, aproveite a nossa Black Friday e aprenda tudo sobre o mercado de resinas. Aprenda a fazer ambientes 3D maravilhosos como esse daqui, mesas resinadas exclusivas, com técnicas exclusivas que só a Connect Treinamentos tem, e claro, a super novidade do momento, a exclusividade das pias resinadas que só a Connect Treinamentos tem. Não perca tempo, aprenda tudo sobre essa nova técnica que vai trazer ainda mais lucratividade para o seu negócio. Clique no botão Saiba Mais, vem aprender comigo, vem aprender com a Connect Treinamentos.